Ainda vai rumo, hein? Vai. Aí, na altura de subir. Você já vai cortada quando vai a primeira vez ao forno? Não. Vai inteira, depois é cortada, semi-cortada, vai virada, vai outra vez lá dentro, depois vem fora, torna-se a virar. E por último, quando ela está quase cozida, parte-se, pula-se o molho, dá-lhe assim, daqui e vem a... Isto é quase mais moda da chamarrita. É muita coisa, volta. Dá muita volta. Mas quanto mais virada, melhor fica mesmo. Então pronto. Eu tenho fé em ti, por ti rezei também. Em fogo sempre te vi, descendo sobre alguém. Ensinaste a perdoar aqueles que têm pecados, os que a Deus vão confessar serão todos perdoados. Espírito Santo, olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura. A semeia da puta. Somos homens terminados. Parece que nasceram a fazer sopa. Eu também então gosto das sopas, é bem molhadinhas. Eu gosto de sopas secas. Eles gostam aqui de coisas. Isto é para molhar, depois é para escorrer. Sim, mas. Aquela senhora vai para a cozinha do salão? Não, nada. A senhora Geraldine é que leva isto. Espírito Santo, vem trazer a devoção. Com a fé que tu vens dar, o português se vai lembrar de manter a tradição. Santa Isabel exclamou:
não há roças como estas. Crow e rainhas deixou, símbolo das nossas festas. Procissão eu quero ver, com ritmo e beleza. Sopas quero comer, pão e vinho sobre a mesa. Oh, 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 oh. Espírito Santo, olha os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, assemeada por Deus. Oh, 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 oh. Espírito Santo, vem trazer a devoção. Com a fé que tu vens dar, o português se vai lembrar de manter a tradição. Os frutos que são teus. Escolhe a fruta mais madura, cheia de amor e ternura, assemeada por Deus. Oh, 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 oh. Espírito Santo, vem trazer a devoção. A fé que tu vens dar, o português se vai lembrar de manter a tradição. Para manter a tradição, vai manter a tradição. Vai passear com o carro, não é? Vai dar um passeio com o cão? Isto é o primo que eu vou fazer uma cadeira, é o primo que eu não conheço. Vivonde. Este meu primo eu não conheço pessoalmente, mas quis conhecê-lo e ele vai sentar aqui. Uhum. Ah, sei! Tanto que eu gostei de te conhecer. Eu sabia que te tinha um primo, mas eu não sei, mas eu não ia daqui sem te conhecer. Não ia sem te conhecer. Queres chamar a entrar? Não ia sem te conhecer. Só trouxe, foi só vocês. Ai, tu estás muito feito. Queres sentar aí ou queres uma cadeirinha daquelas que me dão? Aquelas que são mais fortes. Uma daquelas? Aquelas são mais fortes. Essas são as únicas. O que eu andei para descobrir? É verdade. O que eu andei para descobrir e entrar em contato com ele? Eu sabia que ele que existia. Eu sabia que ele era doente. Certo? Certo, está bom. Olá. Tudo bem?
nossos pecados consigo levou. Ao terceiro dia ressuscitou. Foi preparar para nós um lugar. Tarde aqui, está aí. É um artista. Isto é uma pintura. Tem tutano, não tem? Tem, há queijo de tutano. É considerado um luxo aqui, partir a carne dentro de pratos, nunca tinha visto. E é pratos antigos. Isto é um luxo. Não está a boas, não é nada aqui. Bem organizado. Agora aqui o Zé está aqui entusiasmado aqui com obra de arte. Isto aqui tem. Isto aqui é um luxo. Epá! Isso sim! Esse osso pode ir para o meu prato. Aqui são as perninhas. Olha, chega aqui a travessa da. Eu também sou a primeira. Vira aqui o Soares, a trabalhar. Soares. Isto aqui é considerado um luxo. O Soares está a trabalhar com o sol da Madalena, que é grande. Como é que se faz, Miranda? Olha, deixa-me ver. A gente aqui mete o caldo na sopa e agora vai escorrer. Porque elas vão secas, não vão com caldo. E porquê? Não era mais saboroso com o caldo? Não, não, não. É tradição, não sei se será em algum sítio mais saboroso. Deixa-me ver. E agora, espera lá. Mete-se aqui. Acha que vai sair caldo? Vai sair muito, vai sair caldo. E todo. A sopa está bem molhada? Fica bem molhada, fica. Olha, sai o caldo todo. E vou te mostrar a sopa assim. Já está a sair. Deixa ver como é que fica. Fica a espinha assim. Muito bem. Está mal de seguir? Está. Quem sabe, sabe. Quer limpar? Quer passar com o coisinhador estas colinas todas. Principalmente daqui para dentro. Queres tirar dali? Tira-se da cantar. Assim que está assim, aquele que estás a vir aqui, que a gente vai melhorar com isto todo. Tira-se a olho. Aí tem o seu segredo para meter a. Exatamente, as a sopa não sair. Mexe-se aqui e sai o caldinho todo. Vai juntando a trina, Miguel. Estou. Sim. Tá, já dá. Carne assada. Dentro do forno. E no forno de lenha. Já não está pronto? Anda bem mais uma vez o forno. Já vai mais um bocadinho. Carlinha aqui, ficar rodinha, que é para a gente andar a valer a fogo. Já não és da Madalena? Bom, não. Já. E os cocôs é para a rua, oh. Toca a gaita. Eu também já toquei a gaita assim. Tá. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.